venenosa, é pior do que cobra cascavel. Seu veneno é Caça, briga à toa e adora, passa raiva, nunca vi. Eu queria te entender na boa. Faz o que quer e o que não quer de mim. Até em assunto nada a ver. Você quer me provocar, quer me fazer ciúmes de graça. É, eu não sou de retrucar. Começamos o clima de sofrência. Boa tarde pra você, boa tarde, Juliana, tudo bem? Boa tarde, Carolzinha. Você quer rolo, né, Carol? Por que rolo? Você não pode começar um programa falando de amor. Você tem que começar falando de uma briga envolvendo dois dos cantores mais famosos da atualidade. A música chama Vai Passar Raiva, né? De quase isso. Só pra castigar. Só pra castigar. Na verdade, treta entre Wesley Safadão e Gusttavo Lima. É, quem contou isso aí foi o Wesley Safadão, que falou que já passou essa fase, que na verdade foi uma coisa que as pessoas criaram. Ele e o Gusttavo Lima estariam tendo rusgas, gosto muito dessa palavra, por conta de datas de shows e lives. Como assim? Coincidiu? Ah, isto. Ah, eu vou fazer uma live hoje. Daí o Juliano fala assim, ah, eu vou fazer também. Aí o Juliano fala, ah, eu vou fazer uma live nesse sábado. E vem a Carol e, ah, eu vou fazer sábado também. Tá, porque antes da pandemia eles eram amigos. Não sei se eram amigos, mas não tinham nenhum problema. Não tinha problema. O problema é que agora a live é diferente. Porque a mesma... Eu posso assistir a live dos dois, né? Eu não tenho que necessariamente estar na cidade onde é o show. Por quê? Porque é pela internet. Então eles dividiriam as visualizações, né? E aí disse ele numa entrevista, o Safadão, da minha parte, não. Quando tem alguma treta, fala desse jeito. Na minha parte, sim, não. Porque, por exemplo, você e o Juliano, vocês são brigados? Claro que não. A gente não responderia assim. Agora, se você falar, da minha parte, não. Não parece que eu tô assim, ó, tipo... Meio eu... que... É, tipo, eu não tenho nada. Mas quando fala assim, ai, você e eles são amigos... Como é que a gente é amigo, né? Mas assim, não tem nada não, não tem nada contra. Ai, não tenho nada contra ele. Ah, é, bem isso. Ele disse, ó, eu não tenho nada. É, eu sei muito bem, o Safadão disse, que o único concorrente que eu tenho sou eu mesmo. Minimizando aí esse problema. Parece que o Gusttavo Lima falou assim, ó, gosto do Safadão que nem eu gosto do Eduardo Costa. Eduardo Costa, tipo isso, gente. E aí a situação que os fãs acabam percebendo que tem essas tretas e aí querem dar aquela beliscadinha na história, né? E daí criar essa competição ainda maior. Segundo ele, não tem nada disso e que essa rivalidade não existe. E até ele fez um comentário, né, na live, lá no... Comentou um comentário da live falando, gente, para com isso, não tem rivalidade, né? Estamos há mais de um ano parados, é muito importante. Todo mundo assiste a live hoje, porque a última, a do Gusttavo, do Safadão foi na sexta, do Gusttavo Lima no sábado. Aí ele falou assim, gente, nada a ver. Quem assiste hoje, assiste a minha hoje, dia 9 e amanhã até assiste do Gusttavo Lima. Agora já deu uma parada com esse negócio de live, mas tinha dia que você tava assistindo lá no Sabadão, você tinha pelo menos umas 20 lives no YouTube e pelo menos umas 4, 5 de duplas de cantores famosos ao mesmo tempo. Sim, e essa é a questão, né? Porque lá no começo, ainda você assistia um pouco de um pouco da outra, mudando. Mas hoje em dia você já seleciona. Às vezes nem assiste mais live. Não, tem gente que vai lá e assiste uma live que já passou, porque ela tá lá no YouTube, você bota e vê de novo. É, quando era novidade, todo mundo se matava aí pra assistir, esse final de semana teve do Roupa Nova. Eu assisti, por exemplo, no dia seguinte eu vi no domingo, eu não tinha visto no sábado. Fábio Júnior. No domingo eu fui lá e... Porque foi o dia dos namorados, a Mayara e o Fernando Sorocá, fizeram uma live super romântica também. A gente não falou, porque o Juliano não gosta da Mayara e também não gosta do Fernando, ele pediu pra eu não colocar aqui. Mas também, pelo amor de Deus, eles brigaram separaram quantas vezes durante a live? 8. 8 vezes, mas você lembra que eles voltaram 8 vezes? Sim, pelo amor de Deus, agora deram uma acalmada, nem vamos falar, porque vai que a gente levanta essa discussão. Sabia não? A gente quer paz, P-A-S, paz. Mas hoje a gente tem, infelizmente, uma notícia triste agora no comecinho da Venenosa. Ai. Lembra que ontem a gente falou de um ex-parceiro do Cristiano Araújo que estava desaparecido em Goiás, a polícia estava procurando? Luiz Mar. Ele foi encontrado morto, Carol. A moto dele já tinha sido encontrada. Isso, a gente mostrou, né, ontem na matéria. A polícia encontrou a moto, daí queria entender e se tinha algum indício ali dessa moto. De repente, colher algumas impressões digitais, mas infelizmente, ontem à tarde, até... No balanço geral, eles mostraram esse vídeo de que ele teria sido visto comprando um pedaço de corda numa loja. dessas de... Ah, estão acreditando na possibilidade de um suicídio. É, e aí ele tava com depressão, enfrentando uma separação, então assim, infelizmente no fim do dia acabaram encontrando o corpo e a polícia tá tentando, né, entender a história, o que aconteceu, e... assim, como também a família, lógico. Que Deus abençoe a família, né, Carol? Porque um momento desse é muito difícil, né? É, vamos ver a matéria? Pode aí. O corpo do músico foi encontrado por volta das 5 da tarde dessa terça-feira. Luiz Mar foi encontrado a cerca de 500 metros de onde a moto foi abandonada. Com a ajuda de um cão farejador, os bombeiros localizaram o corpo nessa mata fechada. O local é de difícil acesso. Esse foi o momento exato que o corpo do Luiz Mar foi encontrado aqui dentro da mata. Desde o momento que as equipes da Guarda Civil Metropolitana de Goiânia foram acionadas para esse apoio, não pararam incansavelmente até, infelizmente, encontrar esse corpo nessa situação que foi encontrada aqui nesse morro. Luiz Mar de Oliveira Damasceno tinha 45 anos e estava desaparecido desde a última sexta-feira. A câmera de segurança de uma ferragista registrou quando ele chega ao local por volta de 1 hora e 17 minutos da tarde. As buscas começaram na segunda-feira e foram retomadas na manhã de terça. Equipes dos bombeiros e também da Guarda Civil Metropolitana, com a ajuda de cães farejadores, percorreram as imediações do setor Serra Azul. A família também acompanhou o tempo todo o trabalho das equipes. Por causa da pandemia, Luiz Mar estava sem trabalhar com a música. Atualmente trabalhava fazendo bicos e, segundo a família, estava com depressão. O músico também tinha acabado de se separar da esposa. Luiz Mar já fez dupla com o cantor Cristiano Araújo no começo da carreira. Na época, usava o nome de Gabriel. Ele também já tocou com grandes artistas como Maiara e Maraisa e Wanessa Camargo. A família recebeu a notícia de que o corpo havia sido encontrado ainda no local. Gente, Deus me livre, que proteja essa família, que dê paz, né, para poder compreender tudo isso que está passando. Que fique o nosso aí, um grande abraço para toda a família e os amigos nessa perda irreparável e tão triste nesse momento, né? Inclusive, a gente vai falar sobre depressão hoje no programa, tá? Sobre ansiedade, depressão, com uma especialista, com uma psicóloga, para a gente falar desse problema que, com certeza, se você não passou, pelo menos por uma crisezinha de ansiedade, nessa fase da pandemia, você é um sortudo e abençoado. Não que a gente não seja. Muito, né, Carol? Mas é, a gente falar que a depressão é o mal do século, agora nessa pandemia, né, com... É difícil para um pai de família que está desempregado, é difícil para alguém que não consegue ganhar aquele dinheirinho para pagar as contas com o seu próprio trabalho, não entrar em depressão, né? É, e mesmo quem está trabalhando tendo que conviver, né, com essas dificuldades, a maneira que a gente aqui mesmo, né, tem que vir trabalhar todos os dias, não consegue trabalhar home office, então assim, acaba encontrando, a gente vê as dificuldades no dia a dia, né, das pessoas de enfrentar mesmo essa pandemia e tentar da maneira possível a maior sanidade mental que você conseguir nesse momento. A gente vai falar já sobre esse assunto, fica um abraço aí para a família. Fácil, não pensa que a gente aqui que é bem transparente com você, não pensa que é fácil, não. Tem dia que a gente tá pra baixo aqui, porque do mesmo jeito que você tem, a gente tem parentes que estão internados, sim, a gente tem amigos, gente próxima, né, que morreu pela pandemia. É muito difícil, Carol. É isso. Fica aí nosso abraço pra família dele e pra tantas outras que estão perdendo as pessoas, entes queridos, nesse momento. Muita gente tá longe dos amigos, longe da família nesse período, né? E Zé Felipe, eu não me confundi, por que esse povo não vai lá? E não liga. Já resolve logo, né? Vai reclamar nas redes sociais. O Zé Felipe tá reclamando que não recebe ligações do irmão. Gente, o apelido do Zé Felipe é Maria Fifi, porque ele é super fofoqueiro. E aí ele não perdoa nem mesmo a própria família. Ele fez respondendo aquelas caixinhas de perguntas, a irmã, alguém perguntou pra ele, a irmã da Maria, eu acho, perguntou pra... Da Maria, a irmã da mulher dele, da... Virgínia perguntou, e aí, você dá bem com o Zé Felipe, com o Guilherme, que é o irmão mais novo? Daí ele falou assim, eu me dou sim, só que é o seguinte, o João não me liga, o João não me manda mensagem, eu fico sentido por isso. Daí a irmã falou assim, nem pra mim também, ela fica sentida, ela falou que às vezes não Mas se os dois chamam o Zé Felipe? Quem chama Zé Felipe? O irmão também chama Zé Felipe? Não, o irmão chama Guilherme. É João Guilherme. Ali, ó, Zé Felipe reclama que não recebe ligações do seu irmão Zé Felipe. Não. É Zé Felipe e João. João Guilherme. Errou. O Leonardo tem tanta falta de criatividade assim. Será que é Zé Felipe 1, Zé Felipe 2, Zé Felipe 3? Não, desculpa, é Zé Felipe e João Guilherme. Esse é o João Guilherme. Vamos transferir o ramal. Vamos transferir para o ramal. Qual o Zé Felipe que o senhor quer falar? Já vamos transferir para o ramal dele. É isso, cara. Aí eu tô falando aqui, a Carol não me ouve. Olha lá. Tá bom. Tira o soninho. Que agora eu vou... Vou guardar aqui. Que isso? Juliano... Aí eu sei que você tá com fome. Eu sou discípulo de Nego do Borel. Você tá aqui desde as 10 para meio-dia, sem comer. Mas não é pra comer papel. Como eu vi na próxima notícia aí que Nego do Borel tá comendo dinheiro, como eu não tenho dinheiro, eu como papel. Cada um come. É isso mesmo, gente. Ele foi pra Miami, viajou pra Miami, aí curtiu todas, bebeu, se divertiu. No meio lá da festa, porque a gente sabe que lá nos Estados Unidos as coisas estão mais tranquilas com relação à pandemia. Adivinha o que Nego do Borel fez? O quê? Comeu dinheiro, La Plata, mãe. Comeu dinheiro. Eu acho que tá com problema mesmo, né? Quer ver o vídeo pra você me dizer se realmente ele comeu ou não o dinheiro? Ele, inclusive, ó, toma um golinho de água pra ver se consegue engolir as notas. Veja. Xiii. Você acha que ele comeu ou não comeu? Não, né? Deu aquele golpe, ele sabia, não. E você sabe que tem aquela coisa assim, se a pessoa tá louca ou não, dá um dinheiro, uma nota de 100, pra ver se ela rasga ou não. Eu quero ver se tiver doidão, come uma nota de $100. Ah, come, De $100. Não, eu pego os $100, compro em cachorro quente, e aí eu como facilmente, daí isso é uma nota de $100, transformada em comida. Agora, assim, papel... Nem pensar, até porque dinheiro, minha gente, tá difícil de ganhar. Ah, quem comer dinheiro, que pelo amor de Deus. O Nego do Borel também ficou doidão, né, gente? Depois do casamento dele com a Duda Reis lá. Olha que unha chique, hein? Você viu que bonita? É. Fiz ontem as minhas unhas, olha, faço alongamento. E tem uma famosa, a irmã da Kim Kardashian. A Kylie Jenner, já ouviu falar dela? Kylie Kardashian? Kylie Jenner. Ela é famosíssima pelas unhas grandes que ela usa. O que é isso? Não é. Essas são algumas famosas que usam também. Por exemplo, Cleo Pires, a Luísa Sonza. Olha a unha. Para aí, não passa essa pra frente. Olha o comprimento. Olha aqui, o comprimento da unha da Cleo Pires. Mas e se ela quiser coçar? Vou contar um segredo pra vocês. No dia que faz, não dá pra coçar muito que machuca. Sim. Digitar no celular é assim, ó. Gente, vai. Nossa! Mas não é exagerado, quando a gente faz, a gente fica assim, ó. Eu vi isso aí, porque assim, minha irmã faz esse negócio aí. Faz, sua irmã também faz. Acrílico e tal. Mas assim, eu acho que tudo que é exagerado não fica legal, né? Agora, a Kylie Jenner, põe a foto da Kylie Jenner, que é aquela primeira lá, unha Kylie Jenner, pra vocês verem. Essa mesmo, segue aí. Ela tem 240 milhões de seguidores. Só isso, poucos seguidores, caso, né? Ela tem só 239.900.990 seguidores na internet. É, isso aí. Ela tem uma empresa, uma marca de cosméticos que ela criou, né? Mas pode passar pra você ver a unha de Kylie Jenner. Você diz pra mim se você acha bonita ou não. Essa é a unha dela? Por que ela tá aí com essas verrugas? Que demais! Estão falando isso, estão falando que ela parece que ela tá com unha de bruxa, mau gosto, unha de bruxa. Mas, gente, gosto é gosto e gosto, né, não se discute. Ah, Kylie Jenner, pode usar a unha que você quiser, depois dessa foto aqui. Usa a unha que você quiser. Eu tinha certeza. Eu tô vendo unha! Cadê a unha? Tô vendo unha nenhuma. É pra saber quem é Kylie Jenner, Cadê a unha? Não tem unha nessa foto. Cadê a unha? Olha, a Kylie Jenner, olha lá, ela é bem famosa. Pois é, e aí ela fez as unhas. Agora eu queria que você, se fosse possível, voltar naquela faixa de imagens lá das unhas, porque eu quero mostrar que tem uma sugestão, inclusive, pra você. Homens que podem utilizar. Homem não faz esse negócio, não? Pode sim. Você sabe que uma das precursoras foi a Alcione. A Alcione usava umas unhas bem compridas há muito tempo atrás. Alcione? Alcione, uma das mais compridas que a gente viu por aí. Aí essa daí, olha lá, sabia não? Essa aí? É, discreta, né? Claro, deve ser bem fácil de cuidar dessa unha. É, pode ir daí que a gente viu aquela... Tinha que dar um cutucão. Não, gente. Imagina enroscar o fio de cabelo. Daí ali embaixo é a Cardi B, Luísa Sonza e a Cleo Pires também. Quem é aquela que tá embaixo da Cleo Pires? É a Cardi B. Quem é a Cardi B? É uma famosinha também, influenciadora, cantora, americana. Aí passa a próxima, que a gente vai ver que é a unha da Alcione. A Cardi B agora deve ser a Cardi C, a Cardi D. É, aí a Cleo Pires com aquela compridona, né? Unha comprida, bem tranquilo, deve ser fácil abrir uma latinha. Essa é a unha da Alcione. Uma das precursoras, porque tá rindo. Agora a próxima é a sugestão pra você. Vê? Fecha aí, pode seguir. A próxima. Ah, tá. O José Zé... Mojica Marins, não. A dele era original. É, já como ele conseguia? Eu lembro que ele foi cortar uma vez no Gugu. Nossa, e, ai, corta ou não coisa. Corta, não era? Corta, ficou o dia inteiro, passaram um domingo, gente. Não sei se era domingo, era fazendo lá tudo. Agora, você já imaginou? Se eu mostrasse essa unha, se você ia desconfiar e ia saber de quem era a parte desse corpo? Ia. Sabe o que a gente vai fazer agora? O quê? Que dia é hoje? Hoje é quarta-feira. Que dia é hoje? É dia de filé parmegiana! Não! Gelada pro batalhão! Vamos botar a Juliana não pede marmita, porque toda quarta-feira é dia de feijoada na marmita. Feijuca dos famosos aqui. É, na Luminosa. Você já ouviu falar? Marmita chama Luminosa. Onde é isso? Ah, que é aquela marmita? Marmita brilhosa. É. Teremos pé. Essa feijoada tem rabo? Tem rabo. Tem orelha? Tem orelha, tem testa. Tem lombo? Tem mão. Lombo não tem. Tem palho? Não, é nessa de hoje não. Vamos lá, gente. Vamos a gente vai mostrar uma parte de uma foto de um artista muito famoso, homem e mulher, e você vai ter que descobrir quem é, tá? 9. Nós, geralmente, 9, acertamos 1, 2, 1. Todas aqui, Carol fica brava. 991210893, 43 na frente, se você não for aqui da nossa região, pode mandar que a gente assiste, você que assiste de todos os cantos, a gente aceita. É, todo mundo no YouTube, muita gente no YouTube, vai lá youtube.com/balanço geral Londrina. Vamos lá para o primeiro, então, eu quero ver se você vai acertar, eu acho que não. De quem é este olhar? Quem é o cantor? Não é cantor. De quem é este olhar? Bom, na minha opinião... Não fala. É um homem? Não, é um homem, Carol. É um homem. Menino, menino. De quem é esse olho? 991210893. Eu não vou ficar pedindo de enrolação. Se aparecer, eu vou falar aqui. Não, eu posso falar, meu povo. Divide a tela, então, pra gente não falar. Vai, divide a tela para saber. Quem é este famoso que está aí, começando a chegar agora as opiniões do povo? 9921. Eu não consigo enxergar daqui. 0893. Não consigo. Pode ler o segundo ali. O primeiro, o terceiro, não leia. Marcelo Novaes. Não. Rodrigo Faro. Mulher. Jean. Que Jean? Não sei, tem o Jean aqui. Não. David Brasil. Não. Rodrigo Faro. Próximo. Rodrigo Faro. Próximo. Rodrigo. Não. Faro. Não. Chimbinha. Não. Gugu. Não. Rodrigo Faro. Não. Rodrigo Faro. Otávio Mesquita. Não. Rodrigo Faro. Rodrigo Faro. Rodrigo Faro. Acertou. Tony Ramos. Miserável. Não. Rodrigo Faro. Tiririca. Não, é o Tiririca. Rodrigo Santoro. Não. Rodrigo Faro. É verdade, ele foi cantor, já falaram. Estênio Garcia, Silvio Santos, Daniel, Faustão, Amado Batista. Ótimo. Rodrigo Faro. Não. Rodrigo Faro. Rodrigo Faro. Ai, vocês são incríveis. Vocês são incríveis. Lembrando que a primeira que chegou era do Rodrigo Faro, guys. A primeira já era Rodrigo Faro. Muito bem, ele mesmo, o nosso apresentador do domingo, gente. Hora do Faro, todo domingão aqui na Rica TV. E também o Canta Comigo, né? Canta Comigo também, que tá bem legal. Canta Comigo, Tim. Eu amo o Tim adulto, bem bom demais. Vamos lá para o segundo, vamos. Segunda feijoada dos famosos de hoje. Vamos ver, quem é? Agora eu quero ver. Ah, eu não tenho nem ideia. Ah, eu quero ver. Dá pra ver que ela tá vermelha e que ela tem ali um vestido que tem corações. É, e que assim, se a foto estiver invertida, ela é casada. Se a foto não estiver invertida, ela é noiva. Porque parece... como é que a gente sabe se a foto tá invertida ou não? Não dá pra saber, só depois a gente vai saber quando revelar. Vamos lá, atenção! 992200893, divide a tela. Eliana, Rita Lee, Anitta, Xuxa, Marina Rui Barbosa, Eliana. Vocês só estão sem pensar. Rita Cardilac. Tá escrito Cardilac. Flávia Alessandra, Gretchen, Eliana. Luana Piovani, Eliana. Fátima Bernardes, Ana Maria Braga, Eliana. Carol Romanini, Luciano Gimenez. Eliana. É tipo Eliana fez sucesso a vida inteira com os polegares. Onde... Deixa eu te falar uma coisa. O que você acha que aconteceu? Não sei. O que aconteceu? Eu esqueci quem é. Não sei quem é. É mesmo? Não é Eliana? Eu não sei, eu não lembro. Não, mas o povo botou o perigo. Vamos lá, a maioria achou que é a Eliana. A maioria achou que é a Eliana. A primeira pessoa achou que era a Eliana. Isso. Quem é? Põe a foto aí. Vamos lá revelar quem é. Eliana! Põe a música dos dedinhos aí, por favor, meu caro Ayrton. Gente, não dá. Mesmo? Eu esqueci mesmo. Não dá pra brincar, sabia? Não dá pra brincar, sabia? Tá certo. Vai. Tinha a honra de apresentar pra vocês os nossos dedinhos. Polegares, onde estão? Aqui estão. Eles se saúdam e se vão. E se vão. Indicadores. Vamos parar que daqui a pouco tem que tirar a criança da sala. Aqui estão. Só aí, tá bom já, porque depois não vai dar. Porque daí vai ter que mostrar o que do lado do indicador. E depois do dedo médio. Pulo do lado do indicador. É, não dá, né? Não dá. Então vamos lá para a próxima. Atenção. Feijoada dos famosos. De quem é este cucuruto? Não é a Glória Pires, já vou falando. 991210893. É. Olha que legal. É baratinho. É baratinho, ainda é 10 vezes. Hoje, olha, gente, se eu continuar sem cair dessa cadeira, hoje vai ser um avanço. Tá? Aqui no nosso programa. Vamos continuar, porque a gente tem que revelar essa dificuldade. Famosos, põe aquele cucuruto ali. E pode dividir a tela, porque o povo já tá mandando mensagem aqui. Já? Você acha que as pessoas acertaram? 9921893. Vamos ver quem é que o povo acha que é. Quem Manda a sua opinião pra cá. 991210893. WhatsApp na tela. 3h01. Quem? Antônio Fagundes. Roberto Justus. Zeca Pagodinho, Roberto Justus, Carlos Alberto de Nóbrega, Roberto Justus de Nóbrega. Boa. Roberto Justus Pagodinho. Não. Sérgio Malandro. Não. Liminha. Não. Roberto Justus. Evandro Ribeiro. Não, não é Evandro Ribeiro. Aliás, um abraço pro Evandro Ribeiro. Márcio Garcia, Neymar. Errou! É mentira que alguém mandou Neymar. Quem mandou? Roberto Justus. Olha que difícil, gente. Roberto Justus. Bem difícil Maísa, essa, hein? Roberto Justus. Cid Moreira. Cid Moreira, parece Cid Moreira. É, pode ser, pode ser. Será que é o Cid Moreira? Será que é o Roberto Justus? Ó, pode ser o Cid Moreira, pode ser a Maísa ou pode ser o Roberto Justus. Vamos ver qual é? Carol, vamos lá. Se não for, eu tenho uma coisa só pra dizer. Você está demitida. Ai, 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 é ele mesmo, simpático, legal, Roberto Justus. Sabe o que eu percebi? Porque ele tem botox e o dele nem mexe, o meu ainda assim, ó, levanta aqui a sobrancelha, ainda tem um certinho. Pouco de flexibilidade. O dele não. Roberto Justus fica feliz, ele. Fica triste, revoltado. Esse é o áudio do botox? Eu gosto do botox. O botox é... mais ou menos assim. Ah, entendi. Vamos lá para a nossa quarta feijoada de hoje? Quarta feijoada. Vamos lá. De quem é este narizinho bonitinho? Ah, é bonitinho. Fala a verdade. Fala a verdade. 992100893. De quem é este nariz? Eu quero que você descubra. É óbvio que esse é muito difícil. É muito... Carol... Foi lá, é a Carol que escolhe pra você não saber quem é, tá? Adriane Galisteu. Eu não vou mais brincar. Adriane Galisteu. Não vou mais. Adriane Galisteu. Eu já falei. Adriane Galisteu. Tem uma pessoa que tá falando do Zé do Caixão ali. Não, Adriane Galisteu. Olha aí, o povo. Eu não vou mais brincar. Luciano Gimenez, aí, você que não sabe ler, olha lá. Marcelo Serrado, Xuxa, Gretchen, é homem? Adriane, não, é mulher. Adriane pode Zé do Caixão. É, Pelé, ah, legal, tá vendo? Tem vários. Tem, né? Luciano Huck. Não é, gente. Cloara, não, aliás. Errou! Gente, Xuxa, Gretchen, não é, gente. Não é Gretchen, não é. Tá difícil hoje. Você tá vendo, tudo mesmo? Tá difícil, né? Ninguém tá acertando que é a Eringa Zaroli. Eu vou dar uma dica que talvez vocês não saibam. Vou dar uma dica pra ajudar. Ela namorou o Ayrton Senna. Ela nunca falou disso, Carol. Como é que você revela um segredo? Eu sei, eu sou fofoqueira, eu sou venenosa. Ela nunca falou que namorou Ayrton Senna. Ela namorou Ayrton Senna. Nos últimos 30 minutos? Ela namorou Ayrton Senna. Eu sei que vocês não sabem, mas pode preencher a tela com a foto dessa apresentadora maravilhosa, que é ela mesma, Adriane Galisteu. Não é o Pelé, gente. gente, muita gente mandando aí falando que era o Pelé. Não era o Pelé. Não, não era o Pelé, era mesmo Adriane Galisteu. Tem a quinta? Tem quinta, vamos lá. Quinta tem Juca dos Famosos. Aí tá difícil, hein? Agora eu quero ver. Agora, eu não tenho nem ideia, gente. Agora eu quero ver. Agora eu aposto. Os dentes ali. Agora eu aposto que vocês não vão acertar. Será que ela vai ter que dar dica? Até agora 4-0 pra você, meu amigo, minha amiga. Não tô lembrado, não. Vai. Põe aí o WhatsApp na tela. Quem você acha que é 99121... Caio Castro. Não. Thiago Lacerda. Não. Barbosa Neto. Tori Ramos. Não. Não. Gusttavo Lima. Não. Zé do Caixão. Não. Deixa eu ver aqui. Rodrigo Santoro. Errou! Caio Blá. Não. Padre Fábio de Mello. Não. Kaique Brito. Não. Não. Quem não mais vão aqui? Acertar. Deixa eu ver. Não vão acertar. Não vão. Não. Nossa, tem muita... Aguenta que eu não tô conseguindo ler agora. Bruno Galhaço. Não. Zé Neto. Não. Michel Teló. Matheus Carrieri. Não. Leão Lobo. Não. Não. Tami. Não. Ivete Sangalo. Não. João Gomes. Não, é Faustão. Não, não é também. Errou! Silvio Santos. Não. Cleber Toledo. Não. Marcos Mion. A primeira vez que vocês não vão acertar. Sorocaba. Não. Tiririca. Não. Pablo Vittar. Bruno Nogueira. Não. Latino. Não. Não. Não é Thiago Lacerda. Alok. Não é o Alok, parece mesmo. Aquele ator português. Eu não sei quem. Berinati. Neymar. Não. Gusttavo Lima, Zé Neto. Não. Luciano Huck. Não. Luciano Huck, né? Não. Verde. Ô, Juliano, nem você sabe. Eu não sei quem sabe, ele não sabe. William Bonner. Não, porque agora tá de barba, mas não é. Lula. Não, não é o Lula. Bolsonaro. Garrincha. Pedro de Lara. Pedro de Lara. O Macedão. Não. Quem mais aqui, deixa eu ver. Padre Marcelo. Não. O Marlon da dupla com o Michael. Ah, parece, mas não é. Quem mais? Gente do céu. Peguei vocês. John Lennon. Não. Não. Gente, vocês me divertiram. Gente, quem será que é? Quer saber? Vamos revelar? Vamos revelar? Sua mãe. Não. Chapolin. Não é. Não, também. Hugh Jackson. Henri Castelli. Não é Henri Castelli. Ih, vocês não acertaram. Montenegro. Não, vocês não acertaram. Ronivon. Não, vamos revelar, chega. Tá ótimo, eu ficaria aqui até amanhã, mas não dá. Vamos lá. Vamos revelar? Quem é o famoso? Põe na tela. É Duda Nagle. Eu nem sei quem é Duda Nagle. Não sabe quem é Duda Nagle? Quem é esse cara? Nunca nem vi. É meu amigo que mora lá no prédio. Esse cara é famoso. Quem é esse cara? É meu vizinho. Mas quem é Duda Nagle, Carol? Duda Nagle é o marido da Sabrina Sato. Ah, tá, ele é famoso porque ele é marido da Sabrina. Filho da Leda Nagle. Tá bom, ele é ator. Ele é ator da Record. O que ele fez na vida pra ser famoso? Ele fez a Zoe. Leda Nagle e é casado. Ele fez a Zoe, a filha dele. Isso não vale. Não tô lembrado, não. Claro que vale, gente. Claro que vale. Ele é famoso, Duda Nagle. Todo mundo conhece o Duda Nagle, gente. Para com isso. Você conhece o Duda Nagle? De verdade, gente. Claro. Ninguém conhece. Juliano, se você não conhece, daí a gente não tem o que fazer. Mas aqui a gente conhece. Não sei quem é esse aí. Ah, gente, para, que ele é famoso. Depois dessa eu vou embora. Ó, o Juliano vai dar uma... Não quer conversar. Gente, até amanhã, dessa meio-dia. A gente vai pro intervalo rapidinho, depois do intervalo a gente vai entrevistar uma psicóloga, gente, sobre ansiedade, depressão. A gente vai falar sobre assuntos bem legais e interessantes, principalmente nessa época de pandemia. O Juliano já foi almoçar, tá? A gente volta já, hein? Não sai daí, não. Tá de volta com a nossa Hora da Venenosa e agora é a hora do bate-papo. E hoje eu convidei a Ju Bordim, que é psicóloga, pra gente falar sobre um assunto que tá, infelizmente, aí, né, muito em alta, se é que a gente pode dizer isso, mas é depressão, ansiedade, as pessoas estão enfrentando muito isso, né? A gente vai mostrar um VTzinho aqui, uma matériazinha, até um story, na verdade, da Raíssa. Não sei se você se lembra, mas a Raíssa, ela foi PO, participou da Fazenda e ela teve uma crise de ansiedade, a segunda já, que ela publica desesperadamente chorando no story no Instagram dela. Vamos dar uma olhada? Vou falar a verdade pra vocês, tá? Do fundo do meu coração. Ai, eu não queria vir chorar de novo aqui, como eu já chorei várias vezes. Mas isso não é aguento mais fingir que eu tô bem quando eu não tô bem. E eu não sei pra quem eu falo, eu não sei com quem eu falo, eu não sei o que que eu faço. Você não tem noção. Ô, Ju, a gente ouvindo a Raíssa aí nesse desespero, pra gente também é desesperador. Eu acho que uma frase que ela fala ali que pesou bastante, eu não sei com quem eu falo. Essa é a Jojô na sequência, porque a Jojô é uma amiga que ajudou no momento, falou, ligou pra ela pra poder conversar com ela e aliviar. Mas é uma frase que me chama muita atenção. Eu não sei com quem eu falo. Ela pega um telefone, grava um story pra um, sei lá, quantas pessoas assistirem e não consegue saber com quem ela conversa. Boa tarde, fala pra gente um pouco sobre isso. Então, é muito comum a pessoa no quadro, né, do borderline ou da depressão se sentir desamparado. De repente aconteceu algo naquele dia ou naquela semana no qual ela não soube lidar, algo intenso emocionalmente, e aí vem essas reações emocionais e a pessoa fica desamparada mesmo, porque ela não se entende, ela não se conhece, não sabe como lidar com aquilo. E aí, como ela tá ligada à rede social, ela vai, isso foi a primeira ajuda, né? Um grito de socorro através da rede social. Mas a rede social também um pouco nos ajuda. Às vezes até atrapalha, né? Exato, porque são pessoas ali de várias áreas de atuação e que... muitas vezes uma pessoa da área diretamente ligada à saúde, como nós psicólogos, os psiquiatras, né, não estão conectados nesse momento em que ela suplica ajuda. E aí as pessoas que vão atender ela nessa hora, muitas vezes não vão dar um bom conselho ou não vão dar a ajuda apropriada que ela necessita. Realmente é necessário um especialista, né? Para esse momento, né? E assim, a gente sabe, ela já falou durante a participação dela na Fazenda, que ela tem esse problema, que ela enfrenta essas crises de ansiedade, que ela também é medicada, mas que ela estava passando por um momento difícil. Então, assim, como é que as pessoas conseguem identificar em que momento que é só, realmente estou passando por uma crise, tá difícil, perdi um emprego, houve um fim de relacionamento, perdi alguém, né, que a gente ama. Até que ponto isso é natural? E quando eu preciso procurar ajuda? Principalmente quando eu percebo que é muito recorrente. Acontece vários episódios em curtos espaços de tempo e são muito grandes os episódios. Eu tenho um lapso enorme de emoção ou muita agressividade, em que muitas vezes eu uso até como válvula de conter a minha ansiedade, a autoflagelação. Que esse amigo dela que chegou no apartamento disse que encontrou um pouco de sangue. E às vezes, às vezes as pessoas nem sabem lidar com isso, né? Não. E apavora quem pega a vítima, né? Nessa filho, situação. Né? Alguém, uma mãe. Claro, a pessoa está sofrendo e de repente o outro chega, a outra está toda dilacerada, né? Não sei como que ela usou para fazer os cortes, mas muitas vezes usam facas mesmo, né? Na tentativa de alívio, porque quando eu sinto dor, eu esqueço. É uma forma de me concentrar. Uma fuga. Aquela sensação de dor é um alívio, porque descarrega hormônio. Imediatamente descarrega o hormônio, o que causa uma sensação, uma falsa sensação de controle, né? Ou de aconchego. Sei lá, o seu corpo ou o seu cérebro está cuidando de uma outra dor. Isso. Que é muito mais, às vezes, mais fácil de administrar do que aquela que você está passando. E libera muito hormônio. E aí me dá uma falsa sensação de controle ou de aconchego. O que faz eu ter recorrência em relação a esses cortes, a autoflagelação. E muitos desses pacientes, quando nos socorre, já estão em quadros maiores em questões de dependência química, toxicomania. Então, eles usam também do álcool ou de associações de droga para também conter essas erupções emocionais que vêm. Pelo caso, ela tem um filho, um problema com um ex-marido, então parece que muito está envolvido com isso, né? E fora as outras coisas que ela carrega ao longo da vida toda, eu não sei o passado dela, a infância, porque são transtornos de personalidade que muitas vezes já inicia na pequena infância, mas que vai ter um acentuamento na adolescência e principalmente na fase adulta, que a gente espera que equilibre um pouco quando a pessoa reconhece que tem um problema, procura ajuda especializada, medicações especializadas para o transtorno, para o diagnóstico e se responsabilize. E aí vai ter uma vida plena, uma vida normal, sem sair da curva, né? Identificar que o borderline está sempre ali na margem da curva, quase caindo no abismo. Quase despencando. Quase mesmo, despencando, né? Parece que está sempre despencando, mas não despenca, mas é sempre aquele horror mesmo. É uma vida muito difícil, né? Viver essa realidade dentro de um transtorno sem tratamento. Então é uma súplica mesmo para quem se identifica com ela, né? Procurar ajuda. Isso que eu ia dizer. A gente, infelizmente, está com pouco tempo aqui. A Ju já é nossa convidada para falar de outros assuntos com relação a isso. Ela vai voltar. Inclusive, se você quiser mandar para a gente o nosso telefone 991210893, manda a sua pergunta e o assunto que você quer que fale. Ju, muito obrigada. Obrigada, que fica esse recado mesmo, né? Para as pessoas pedirem ajuda. Não tenham vergonha, pessoas, telespectadores, buscam tratamento e o tratamento vai fazer acontecer aquilo que vocês tanto esperam, né? Que é melhorar. Que é viver em paz. Muito obrigada pela sua participação. Obrigada, Carol. Fica o convite para a próxima. Obrigada, eu agradeço. Gente, a gente vai ficando por aqui. Amanhã, 2h30, eu estou de volta, tá? Balanço geral, 10 para meio-dia. A Hora da Venenosa começa 2h30. Eu te espero. Uma ótima quarta-feira. Amanhã a gente está de volta. Beijo, leva a sua vida leve, tá? Pior do que cobra cascavel, seu veneno é cruel. Se porta como louca, achata bem a boca, parece uma bruxa, um anjo mau. Detesta todo